Adoremos a Olha que Cristo bonito. Jesus, né? Que bonito, né? Sabe que o Natal, para compor o Natal, tem que ter certas coisas. Bom, a música de Natal, né? O enfeite de Natal, as a luzes, oração de Natal, a oração. Né? Tem que, olha para você ver, dá todo o clima, né? Ó, vinde, adoremos a Cristo todo Jesus, clima. Né? Nossa. Mandar um beijinho aqui para Maria de Uberlândia. Uberlândia fica perto de Formiga, não fica perto não de fica perto. Minas Gerais. Uberlândia fica lá no Triângulo Mineiro. Formiga, quem nasce em Formiga não, é... Não, Formiga eu não sou de Formiga não, pelo amor de Deus. O Fábio é de Formiga, não me confunda com o Fábio. Você mora... Você é de eu onde? Sou de Lavras, perto de... Lavras. Perto de, é uma cidade... Lavras é grande. Opa! É. Olha quase aí. Todo mundo que nasce em Lavras é gente de muito boa. Muito quase boa. Todo mundo. É terra dos IPs e das escolas. É, Lavras. Título dado por Assis Chateaubriand na cidade. Formiga é uma cidade muito boa, mas a Formiga fica... Eu gosto muito de Formiga, eu trabalhei como seminarista. Não fala mal de Formiga, não. Não. Então a Maria de Uberlândia diz assim, que ela quer desejar um filho que ela não vê há 5 anos. Mudou para São Paulo, nunca mais teve notícia. Meu coração mantém esperanças de vê-lo bem um dia, que ele possa ter um Natal feliz onde quer que ele esteja. Até dói, né, essa mensagem dela, né, Maria? Sabe que tem muitas mães, muitas Marias como ela, né, que procuram os seus filhos, a gente... E sabe o que move justamente a vida dessas mulheres? A esperança. A esperança. Continua tendo esperança, Maria. Vou rezar por você aí. A Selma de Califórnia, Paraná. Feliz Natal para a família, para os amigos, lugar de trabalho. Feliz Natal para mim, para o Padre Juarez, para a Rede Vida, para todo mundo. Um beijo para a Selma, para Ana de Belo Horizonte. Que o Natal possa despertar uma abençoada paz no coração dos brasileiros. A Janete do Rio de Janeiro também deseja um Feliz Natal para todo mundo. A Sueli de São Paulo deseja um Feliz Natal à doutora Raquel, que cuida da minha saúde com carinho. Legal nessa lembrança de pessoas que cuidam da gente, né? A Judite deseja um Feliz Natal para mim. Para o Padre Juarez, nem sabia que você ia estar aqui. Está aqui, Padre Juarez. E todos a Rede Vida. E um abraço especial para os meus filhos, Sandra e Silvana. Olha, Judite! Gente, como você é querido! Tá vendo, Judite? Eu não sabia que você vinha aqui. O Charlie deve estar se mordendo tá aqui. Agora. Judite, prima do Padre Juarez. Mentira, não tem nada disso, não. Aqui, ó, não tem nada disso, tem nada disso. Eu não tenho prima que chama Judite? Será que tem? Talvez tenha. Vai lá e faz. A Roseli também deseja um Feliz Natal para todas as crianças que não têm pai nem mãe. Que Deus mande um anjo para protegê-las. Eu fico vendo essas imagens da guerra, né? Lá de Alepo. Assim, o sofrimento dessas crianças que ficam sem pai, sem mãe. Esses dias um amigo meu, que é um empresário da educação, eu fiquei até emocionado. Ele foi um refugiado de guerra há muito tempo atrás no Líbano. Hoje ele é um grande empresário e aí ele está tentando adotar 50 crianças órfãs de guerra, porque ele disse que Deus fez tanta coisa boa para ele. E ele que foi ele queria, um dia, ele foi um dia de guerra e ele é hoje uma pessoa que, né, tem muito dinheiro, que cresceu muito. E ele quer cuidar de 50 crianças, nossa, trazer de lá, tem um processo burocrático, mas assim, que estão absolutamente abandonadas. Falou, eu quero dar educação para elas, depois dar trabalho e assim, retribuir o que Deus me deu de bênçãos cuidando de alguém. Né? Você tocou num assunto que é muito próximo do Natal, que é justamente o refugiado, o migrante ou o imigrante. Uma figura muito próxima do Natal é justamente logo depois do nascimento de Jesus, Maria tem que fugir com Jesus e José para o Egito. E lá eles são acolhidos, lá eles não encontraram uma fronteira, uma cerca. Se Maria tivesse encontrado as mesmas cercas que fizeram hoje na Europa, Jesus teria morrido, porque Herodes teria conseguido matar Jesus. Essas cercas diabólicas e escandalosas. Que tristeza isso, né? Isso é tão difícil. Xalita, e nós temos uma facilidade muito grande de construir cercas, né? Construir cercas e fronteiras, né? Diz que uma das impressões mais, assim,
que mais chamou atenção aos astronautas, quando do céu eles olharam... O muro? Da China, não, né? Não. Eles olharam a Terra, a primeira vez que o homem deu a volta na órbita, eles olharam e perceberam uma coisa que é tão óbvia, que aquelas linhas que dividiam os países só existiam nos mapas. Não tinha lá tudo. Não existe isso. Não existe. Você olha a Terra e não existe essas linhas que dividem. Mas são linhas que nós vamos criando, são cercas que nós vamos criando. E nós criamos com muita facilidade. Nós criamos essas cercas dos países, aí depois nós criamos no país regiões. Ah, o pessoal do sul é melhor do que o pessoal do norte okay. Então, e nós, aí nós vamos para as cidades. Os bairros da cidade. Os bairros. Ah, você mora onde? Eu moro na zona leste, na zona sul. Ah, porque o pessoal da zona leste. Aí dentro do bairro, ah, eu moro na rua tal. Então, nós criamos essas... Dentro de casa? Dentro de casa. É. Nós vamos criar... Esse então... irmão faz isso, o outro não sei o quê, porque esse aqui trabalha, esse não sei o quê, esse que nasceu antes ou esse que nasceu depois. É, né? E olha que quantas cercas nós... Porque a gente se escandaliza com as cercas, quando nós vemos no noticiário uma criança que não pode passar para o outro lado daquela cerca que criaram, mas a gente, às vezes, não se dá conta que a gente cria cercas também, esses muros, essas cercas, que são escandalosas na vida da gente. Vamos fazer ponte, né, padre? Ponte. E o Natal, lembrar. E, Xalita, todos nós fomos migrantes um dia, todos. Porque, e eu acho muito bonito o judeu, porque o judeu, na oração do judeu, ele sempre lembra, meu pai era um arameu errante, né? Abraão vem de Ur da Caldeia como um migrante, ele entra numa terra, e todos nós, se você for ver, você é de descendência libanesa, eu sou Síria, de descendência libanesa. Portuguesa, outro veio de onde, outro veio... Corajoso saiu de lá e foi recebido então, nessa terra. Né? E alguém recebeu. Por exemplo, se seus pais não tivessem encontrado o acolhimento daqui, meus avós não tivessem encontrado esse acolhimento, nós não estaríamos aqui. Então, todos nós fomos um dia... arameus errantes, né? Imigrantes de alguma forma, nossos pais, nossos avós, e não encontraram essas cercas. Então, por que nós temos isso de fazer cercas e de criar esses muros horríveis, né? Escandalosos? O Natal é tempo para a gente tirar isso e pensar. E o Papa tem sido um sinal disso, né? Tem, tem. O tempo todo ele fala sobre as pontes, sobre o diálogo, sobre dar as mãos. Né? Ele é amigo lá de um pastor, ele é amigo de um rabino, ele fala com o sheik, ele tem essa compreensão de que ele é amigo... nós precisamos construir paz. Né? Eu acho interessante, no dia que a igreja celebrava, o sacerdócio, então, o Papa foi encontrar com os padres que tinham deixado o sacerdócio né? E dizer, eu tô aqui. Então, e mesmo a questão, ele e o Papa têm tomado algumas atitudes simbólicas, porque de acolher imigrantes dentro do Vaticano também, né? De visitar, de falar sobre isso, de fazer aquela ponte ali, ele saiu, mas a grande ponte para tirar a Cuba do isolamento foi feita pelo Papa. Foi feito pelo Papa. Falando com Obama, com Raul Castro, e né? Foi, com os dois presidentes. Tanto Cuba quanto os Estados Unidos admitem né, que foi a igreja né, ali e o Papa fazendo... Sem julgar pedra, né? Justamente. Naquele tempo tem a gente pensar sobre isso também. A gente vive uma sociedade em que as pessoas estão jogando pedras nas outras o tempo todo. E acusando. Para com isso, né? Vamos lá para as ruas. Vamos ver para quem as pessoas querem dar um Feliz Natal. Tá bom, vou mandar um Feliz Natal para minha filha, que ela é enfermeira na Santa Casa de Cafelândia. Por ela ser uma pessoa muito especial, muito linda. Tá bom? E faz de tudo pelo esse pai dela. E quero avisar que o pai dela estará com ela no sábado de manhã. De coração. Meu nome é Maria. Eu gostaria de mandar uma mensagem para minha mãe, que é a Alcedina, conhecida como Diná, né? E ela, eu espero que cada dia mais melhore junto com minha luta. E agradeço a todos. Feliz Natal, Brasil! Feliz Natal, mundo! Muita paz, muita luz, muita saúde, muito amor no coração, velhos rancores, velhos temores a Deus e, acima de tudo, um pouco mais de tolerância nesse nosso mundão, um pouco mais de amor ao próximo mesmo, que é a mensagem que o grande mestre nos deixou. Feliz Natal a todos. Eu queria desejar um Feliz Natal para o Brasil, para todo o povo brasileiro. Que eu percebo que todo mundo está se queixando de 2016 e realmente foi um ano difícil,
mas eu acho que a gente pode aprender muito dos momentos difíceis para fazer um ano melhor. E eu desejo que a luz do Natal ilumine todos com saúde, com amor, e que a gente possa tomar sábias decisões. Então eu desejo Feliz Natal e Feliz 2017. Olha aí. Que bonito, hein? A outra estava entusiasmada lá, né? Feliz Natal Brasil, Feliz Natal Mundo, né? Rancores passado, nada de rancores, nada do que não deu certo, né? Olha, e o Natal, você vê que essa que o último falou assim, muita luz, né? Não é só uma expressão, Natal é festa da luz, né? Uhum. Festa da luz, por causa de uma luz verdadeira, né? Jesus é essa luz verdadeira. E é interessante que a Bíblia fala assim, que os magos vieram do Oriente para adorar Jesus. O Oriente é onde nasce a luz, uhum. Onde nasce o sol. Aquela luz não foi suficiente. Os magos saíram de lá de onde tinha luz. Para ver a luz verdadeira. Para ver a luz, né? Verdadeira. Aquela que seria um sinal de que o mundo poderia ser muito melhor se as pessoas se amassem. É verdade. Então, por isso que nós enfeitamos com tanta luz. Olha aqui, tanta luz. A gente tem... Natal tem muita luz por causa da os gregos chamavam o Natal de festa da luz, né? Da luz. Porque você enfeita com luz, enfeita com isso, tudo isso. Para dizer, ó, nós temos uma luz que ilumina, que é muito maior do que tudo isso, né? A luz que nasce em Belém, a luz que ilumina o mundo, a luz que irradia daquela gruta, né? Daquela gruta. Ô padre, esse sentido da luz é tão interessante, né? O Círio Pascal é na Páscoa, né? No Isso, Natal, mas a gente tem as duas grandes festas, Natal e Páscoa. Natal são as duas grandes festas. Né? Dois tempos de preparação. E uma encontra com a outra. Eu sabia que a gruta de Belém, ela encontra com o Calvário. É uma coisa com o Calvário. Agora, tem uma coisa bonita que é da Páscoa, mas que serve para o Natal também, que é no Círio Pascal, você iluminar a sua velinha ali, para que você se ilumine na luz de Cristo. Na luz de Cristo, né? É verdade. Então, esse é um sentido do Natal também. Se a gente está falando que o Natal é a festa da luz, é para que nós nos perguntemos assim, como é que eu posso fazer para ser luz? Eu que estou apagado, que estou deprimido, que estou mal, que estou triste, que estou sem esperança, como é que eu posso aproveitar o Natal para eu colocar a minha luz ali, nessa luz de Cristo, e falar, eu quero ser luz também. Eu vim para o mundo para ser luz, eu não quero ficar apagado desse jeito, né? Visitar o Natal, então por isso aí o sentido do Natal é justamente você ir então na fonte da luz, né? Que é a luz verdadeira. Vá o Natal verdadeiro ali, vá o Natal verdadeiro. Eu vi ontem uma chargezinha, né? De um desenho de menino Jesus, a Nossa Senhora com o menino Jesus no colo, batendo uma porta, e eles estavam festejando o Natal junto com o Papai Noel. Aí o São José fala assim, eu não sei o que deve estar acontecendo, porque parece ter um velhinho lá, mas deve estar comemorando alguma coisa. Então, que não tem nada a ver com a gente. Então, é muito engraçado, porque a gente vai buscar no Natal, né? E a gente bebe ali daquela fonte, né? Da própria fonte de toda a luz. Né? Dizia os romanos, né? Ex bibere ipso fontes. É, beber desta fonte que é a luz verdadeira. Também culto. A gente está chegando no final do programa. Olha que beleza! E eu queria que o senhor fizesse uma oração especial para quem está em casa, para que essas pessoas possam se iluminar na luz de Cristo, pensando no filho dessa Maria que mandou uma mensagem para a gente que ela não vê há 5 anos, e de tantas mães que ainda vivem de esperança de reencontrar os seus filhos, e de todos os problemas que as pessoas tenham, né? Que a gente possa ter um Natal abençoado. Que a gente possa ter esse Natal abençoado, buscando da bênção e da fonte dessa bênção. Senhor, nós olhamos para a manjedoura de Belém e encontramos um Deus escondido numa criança. Um gesto simples que, de braços abertos, quer nos abraçar. Senhor, nós queremos ali encontrar toda a alegria e renovar a nossa esperança. Por isso, conceda-nos a nós, a todos, a alegria verdadeira do Natal, que é justamente sentir a presença do Deus próximo, ao lado, que combate em nosso favor, que vence por nós. Abençoa-nos nesse Natal, abençoa-nos em todos os nossos natais. Feliz Natal. Deus abençoe. Amém. Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz Natal. Wagner, Feliz Natal. Wagner, Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz Natal, Wagner. Que Deus te abençoe muito, que você continue com a sua música, tocando no coração de tanta gente. Muito obrigado. Feliz Natal para você, que nos acompanha em toda a programação da Rede Vida, que você possa pensar muito, né?
nesse Natal, exatamente isso. Senhor, que eu possa ser essa luz também para iluminar e aquecer mais a minha família. Feliz Natal. Para de briga. Isso lembra mesmo do que a mulher falou, rancores fica para trás. Só isso coisa mesmo. Boa, né? Você para feliz de brigar Natal. Comigo também. Irmãozinho, Feliz Natal, Feliz Natal. E a gente se encontra, Feliz Ano Novo. Acompanhe toda a programação da Rede Vida. Toda a programação especial para você, as missas que serão celebradas, as orações, tudo para que o seu coração esteja mais limpo, mais preparado para receber esse menino Deus que vem para te surpreender mais uma vez. Vamos terminar o programa? Vamos. Que pena, passou rápido. Passou, viu? Eu vou fazer uma reivindicação que o padre venha mais vezes aqui no Caminhos. Ah, é só convidar, como você me convidou para o seu aniversário. Convidei, você não me deu o tal do presente, mas eu conto essa história longe dele. Thank you.